Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Caríssimos irmãos e irmãs, estamos neste tempo de graça que é o Advento, preparando o nosso coração para a vinda do Senhor, para acolhermos o Senhor que vem. Ele é o Príncipe da Paz, aquele que nos traz a justiça e a paz, como vamos escutar na primeira leitura do profeta Isaías. É essa paz que nós queremos acolher ao iniciarmos a nossa celebração, começando por pedir ao Senhor perdão das nossas faltas. No momento de silêncio, reconheçamos-nos pecadores, acolhamos a sua misericórdia e a sua paz. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões. Por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Ouvi, Senhor, benignamente as nossas súplicas e vinde em nosso auxílio nas lutas e dificuldades da vida, para que, reconfortados pela presença do vosso Filho, que vem ao nosso encontro, sejamos livres da antiga escravidão do pecado. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Leitura do livro de Isaías. Naquele dia sairá um ramo do tronco de Jessé e um rebento brotará das suas raízes. Sobre ele repousará o Espírito do Senhor, Espírito de sabedoria e de inteligência, Espírito de conselho e de fortaleza, Espírito de conhecimento e de temor de Deus. Animado assim do temor de Deus, não julgará segundo as aparências, nem decidirá pelo que ouvir dizer. Julgará os infelizes com justiça e com sentenças retas os humildes do povo. Com o chicote da sua palavra
atingirá o violento e com o sopro dos seus lábios exterminará o ímpio. A justiça será a faixa dos seus rins e a lealdade a cintura dos seus flancos. O lobo viverá com o cordeiro e a pantera dormirá com o cabrito. O bezerro e o leãozinho andarão juntos e um menino os poderá conduzir. A vitela e a ursa pastarão juntamente. Suas crias dormirão lado a lado. E o leão comerá feno como o boi. A criança de leite brincará junto ao ninho da cobra. E o menino meterá a mão na toca da víbora. Não mais praticarão o mal, nem a destruição, em todo o meu santo monte. O conhecimento do Senhor encherá o país, como as águas enchem o leito do mar. Nesse dia, a raiz de Jessé surgirá como bandeira dos povos. As nações virão procurá-la e a sua morada será gloriosa. Palavra do Senhor. Nos dias do Senhor nascerá.
O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, Jesus exultou de alegria pela ação do Espírito Santo e disse: Eu te bendigo, ó Pai, Senhor do céu e da terra, porque escondestes estas verdades aos sábios e aos inteligentes e as revelaste aos pequeninos. Sim, ó Pai, porque isto foi do teu agrado. Tudo me foi entregue por meu Pai, e ninguém sabe o que é o Filho senão o Pai, nem o que é o Pai senão o Filho, e aquele a quem o Filho o quiser revelar. Voltando-se depois para os discípulos, disse-lhes: Felizes os olhos que veem o que estáis a ver, porque eu vos digo que muitos profetas e reis quiseram ver o que vós vedes e não o viram, e ouvir o que vós ouvis e não o ouviram. Palavra da Salvação. Nos dias do Senhor nascerá a justiça e a paz para sempre. Cantávamos no Salmo responsorial. A primeira leitura do profeta Isaías, como dizia ao início da Eucaristia, fala-nos desses tempos messiânicos, desses tempos da vinda do Messias, que são caracterizados sobretudo pela paz, pela justiça e pela paz, porque sem justiça não há paz. Isaías nos falava-nos como a vinda do Messias trará a justiça e a paz ao mundo.
expressa nestas imagens tão belas de paz, também entre toda a criação. O lobo viverá com o cordeiro e a pantera dormirá com o cabrito. O bezerro e o leãozinho andarão juntos e um menino os poderá conduzir. E fala-nos também, logo ao início, Isaías, deste Espírito do Senhor que repousará sobre o seu eleito. Um espírito de sabedoria, de inteligência, de conselho, de fortaleza, de conhecimento, de temor de Deus. São os dons do Espírito Santo. Os dons que nós também estamos chamados a acolher, a receber e a viver na nossa vida. Porque a justiça e a paz que o Messias trouxe e nos traz é para depois a vivermos e a pormos em prática no nosso dia-a-dia. Só aqueles que são capazes de acolher o Senhor, e Ele no Evangelho nos diz quem são aqueles que o acolhem, aqueles que sempre o acolheram, que são os pequeninos. Jesus exulta de alegria pela ação do Espírito Santo e diz: Eu te bendigo, ó Pai, Senhor do céu e da terra, porque escondestes estas verdades aos sábios e aos inteligentes e as revelaste aos pequeninos. Aos pequeninos. Sim, ó Pai, porque isto foi do teu agrado. Neste tempo de Advento em que estamos chamados a preparar o nosso coração, todo o nosso ser, para a vinda do Senhor, para a vinda do Messias, que nos traz a justiça e a paz, temos de aprender do próprio Jesus, que se faz pequenino, um bebê no Natal, para nos dizer qual é o caminho. O caminho é fazer-se pequenino, pobre e humilde. Não é fazer-se grande, essa é a nossa tentação sempre. Fazermos-nos grandes, poderosos, ricos, orgulhosos. Isso é tudo o contrário do Evangelho. Isso é a lógica do mundo. A lógica de Jesus, a lógica dos santos, é fazer-se pequenino. Porque o Senhor revela-se aos pequeninos. E os pequeninos acolhem-no. Os pequeninos, os pobres e humildes, foram os primeiros a acolher Jesus quando ele nasceu. Os sábios e poderosos e inteligentes estavam em Jerusalém, sentados nos seus tronos, nos seus lugares de poder. Os pequeninos foram sempre, ao longo da história, aqueles que compreenderam e acolheram Jesus, que neste tempo de Advento, nesta caminhada de Advento, percorramos este caminho da pequenez, da humildade, da pobreza, para que quando o Senhor vier e Ele vem pequenino e tão discreto que às vezes nem nos damos conta, para que quando Ele vier, nós, pequeninos, nos demos conta e o acolhamos com amor no nosso coração. Irmãs e irmãos, vamos agora rezar e pedir a bênção do Senhor para este casal que hoje faz aqui diante de Nossa Senhora as suas bodas. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina, orai ao Senhor no íntimo do vosso coração.
Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças, em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor vos guarde todos os dias da vossa vida. Seja o vosso conforto na tristeza e o vosso auxílio na prosperidade. E encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Enquanto aguardamos a última vinda de Jesus, elevemos ao Pai as nossas súplicas, dizendo com toda a confiança: Iluminai, Senhor, os nossos olhos. Para que todos os fiéis da Santa Igreja, mas em particular os pastores das comunidades, não julguem segundo as aparências, oremos. Para que as leis dos parlamentos e governos fomentem sociedades mais humanas e fraternas, onde os lobos e os cordeiros vivam em paz, oremos. Pela paz no mundo, em especial pelas vítimas do conflito na Ucrânia, para que o Senhor ensine o mundo a amar a paz, a construí-la e a defendê-la, e contra as premissas de guerra que continuamente renascem, leve os decisores políticos a construírem um mundo novo, oremos. Para que os homens e as mulheres do nosso tempo, dando as mãos mutuamente com respeito, desenvolvam projetos de humanismo e cooperação, oremos. Para que as descobertas científicas, fruto da grande inteligência dada ao homem, promovam a cultura da vida e não a morte, oremos. Para que a palavra que escutamos nos revele os segredos de Jesus, ocultos àqueles que não creem no Evangelho, oremos. Senhor Pai Santo, fazei que a justiça floresça em nossos dias e haja uma grande paz até ao fim dos tempos. Por Cristo nosso Senhor. Thank you.
Oremos. Olhai benignamente, Senhor, para as nossas humildes ofertas e orações, e como diante de vós não temos méritos, ajudai-nos com a vossa misericórdia. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Ele veio a primeira vez, na humildade da natureza humana, realizar o eterno desígnio do vosso amor e abrir-nos o caminho da salvação. De novo há de vir, no esplendor da sua glória, para nos dar em plenitude os bens prometidos, que, entretanto, vigilantes na fé, ousamos esperar. Por isso, com os anjos e os arcanjos, os tronos e as dominações, e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão, e dando graças, partiu-o e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice. De novo vos deu graças e deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José
e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu Esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, ousamos rezar com toda a confiança. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Thank you.
Oremos. Saciados com o alimento espiritual, humildemente vos pedimos, Senhor, que pela participação nestes mistérios, nos ensineis a apreciar com sabedoria os bens da terra e a amar os bens do céu. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e de piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe.